Hoje eu e Fidelis estamos aqui no novo modo esconde-esconde do Stumble Guys, no mapa Lost Temple, não é mesmo, Fidelis? Exatamente isso, Kirinha. Então, o negócio é o seguinte, um bate cara, o outro se esconde e aí se encontrou, beleza. Tem um tempinho ali pra se esconder e um tempinho pra o pegador procurar, tudo bem? Tá, beleza, fechado. Olha só, acho que você pode bater cara aqui nessa parede e você quer começar batendo cara ou eu começo? Quero começar batendo cara aqui, ó. Tudo bem, mano, ó, você vai contar até o número 20, beleza? Tá bom. Então vai, Fidelis, pode começar e não vale olhar, mano. Não vale olhar pra onde eu vou, hein? Então, tá, ó, você tem que olhar pra baixo. Fecha o olho, fecha o olho, olha pra baixo, fecha o olho. Tá, fechado, então. E você pode tá com o nome oculto aí? Tô. Então, beleza. 3, 2, 1, valendo! Pode contar, Fidelis. 1, 2, 3. Tio, galera, 4, ó, não posso 5, falar onde eu vou. 6, tô escondido. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pode vir, Fidelis, já me escondi, mano. Pode ir? Já me escondi. Já, é só achar, é só achar? É só achar, mano, mas eu posso me salvar. Não, na verdade não, é só você achar mesmo. Só eu achar, tá isso, bom. Isso, então. Exatamente. Toma tá. Cuidado, porque eu, ó, vou falar pra você, Fidelis, eu manjo de uns esconderijos bem top, hein? Esconderijos top, eita, nós, agora lascou. É, mano, mas você esfriou muito agora, hein? Esfriou demais. Esfriou? Esfriou muito, cara. Será que agora tá esquentando um pouco. Tá esquentando? É, esquentou um pouco. Não, tá mais, esquentou. Caraca. Você me viu, então, você tá dando risada. Ah, mas tô te vendo agora, tô te vendo. Tá me vendo? Esquentando, Fidelis. Mano, ou você desiste, ou você tem que me achar, mano. Ó, vou dar mais 20 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Achei! Mano, você esbarrou em mim. Se você não tivesse esbarrado, você não ia achar nem a pau, cara. Eu te fui pra fora, cara. Mano, muito top. Então, galera, essa foi a primeira rodada. Agora é a minha vez de bater cara, beleza, Fidelis? Tá, beleza. Ó, fechado. Vale o mapa inteiro. Só não vale, é claro, lá depois da linha de chegada, né? E outra, você tem que fazer o esquema do quente ou frio igual eu fiz, beleza? Quê? Fazer esquema de quê? Do quente ou frio, igual eu fiz, as dicas. Ah, tá, aí. Tá então, bom, vamos lá, beleza. Ó. Vou bater cara aqui, contar até 20. Vou fechar meus olhos. Então é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Parti, deixa eu dar uma olhada pra aqui por dentro, ver se ele não tá trolando igual eu trolei. Porque... tá, eu acho que o Fidelis não tá lá no começo, mano. Eu devo tá bem frio, né? Tá, não, até que não tá tão frio, não. Não tá tão frio? Não tá tão frio, não. Ô, louco. Ô, louco. Achei. Ah, eu não consegui achar um... Mano. Eu tentei fazer um bug aqui, ó, mas não deu certo, não. Ah, você queria subir aqui? Eu queria subir aqui, velho. Ah, ia ser difícil, hein, mano. Ó, vamos fazer o seguinte, vamos mudar aqui, ó. Vamos bate cara aqui agora, então, beleza? Aqui? É, tá. Pode ser aqui no cantinho, mas não vale olhar, hein? Tá, beleza. Então vamos lá, mano. Pode contar. 1, 2... 3. Se li... quatro, ai, não! 5. Eu caí no fio! 7, vai, pode ir! 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Meu Deus, 15, não vai dar tempo! 16, 17, 18, ai. 19. Não vai dar tempo! Lá vou eu, meu. Não! Não! Ué, se escuta. Você falou espinho, então só pode ter ido pra um lado. Ah, eu dei uma dica sem querer, não acredito. Você já me deu uma dica, já. Ah, você tem que cair. Você tem que cair. Caraca. Meu Deus, galera. Ah, meu! Eu pensei que ia estar perto já. É, era pra estar perto, mas não deu certo. Tá. Tá. Nossa. Meu Deus do céu, galera. Tem que dar certo. Ah, consegui. Cheguei no lugar. Fidelis, agora eu tô escondido. Agora eu tô super escondido, mano. Deixa eu ver se não tá nas árvores. Tá frio, mano. Tá frio. Tá frio? Tá frio, nem tô te vendo. Caraca, então peraí.
Se eu não tô te vendo, é porque você tá frio. Tá, então beleza, beleza. Deixa eu correr. Agora eu vou achar, agora eu vou achar. Será, mano? Agora eu vou. Cadê? Ah, tô te vendo agora. Tô te vendo, mas tá frio. Caraca, ainda. Ô, louco. É, tá frio ainda, cara. Peraí. Vamos agora ver se você acha. Vamos ver. Caraca, se você... tá bem escondido, hein? Esse esconderijo é bom, mano. Esse esconderijo é bom. Ô, louco. É, ele é bom, mano. Caraca. Procura aí. Ah, te vi. Aonde? Dá pra ver você, ó. Aonde? Aqui, ó, no buraco da bola aqui, ó. Ah, não acredito, mano. Achei que aqui você não ia me ver, velho. Dá pra ver. Tá, ó, vamos pra última rodada agora, então, desempate, beleza? Tá, beleza, fechado. Então, galera, no último round, vocês vão ter a visão do Fidelis pra ver aí também ele se escondendo e eu procurando ele, e depois ele procurando. Então eu tô pronto pra bater cara, agora vai ser aqui na linha de chegada. Posso começar a contar, Fidelis? Pode começar, vou me esconder. Então vai, é 1, é 2, é 3, é 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14... 15, 16, 17. Pode ir. Já pode ir? Pode ir. Tá, beleza. Tô indo. Vou ter ajuda da bola aqui, será? Não, vou conseguir escapar da bola. Deixa eu ver se eu consigo ver o Fidelis daqui. Não tô encontrando ele. Você tá escondidinho aí, né, Fidelis? Tô escondido. É, galera, você já sabe onde ele tá, mas eu não sei ainda não. Eu tava pensando em esconder aí na próxima, mano. Por isso que eu já peguei e falei, eu vou é direto ali, né? Não custa nada. Já foi direto, já achou já, velho. Então beleza, ó, pode ir lá pra chegada, porque agora é a minha vez de se esconder, beleza? Tá, beleza. Então o Fidelis vai começar a contar. Pode contar, Fidelis. Um, ai, dois, galera, eu tenho que me esconder três, bem agora, porque quatro, eu preciso de qualquer cinco, jeito ganhar esse negócio, cinco, mano. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Pode vir, Fidelis. Eita. Pode vir. Falou, meu Deus, eu acho que eu esconderijo de top, velho. Mano, meu Deus. Tá, mano, esse eu quero ver. Eu não sei nem se. Dá pra você me ver, eu acho. Mas é bem. Ai, não, deu errado o esconderijo agora. Tinha bugado. Eu tinha bugado. Mas tá bom, vai. Tá valendo. Pode ir. Tá valendo. Tá. É o que deu, galera. Vamos ver. Tá, deixa eu ver aqui. Meu Deus. Cara. Pera. Eita, nós cadê quase você? Quase que o rolo compressor passou por cima de mim. Ainda bem que ele não passou. Ainda bem que ele passou, né? Ah! Oh! Achei! Eu pensei que você não ia me ver! Mano, sabe... Eu virei a câmera! Sabe o que tinha acontecido? Eu tinha caído aqui, mano. Aí eu fiquei parado, só que depois eu morri. Mano! Lá de cima eu vi que você tava aqui, ó. Porque você começou a andar aqui, ó. Do nada aqui, ó. Começou a andar. Oxi! Aí eu falei, sei que você tá por aqui. Mano, eu tinha caído aqui, cara, ó. Olha aqui, nossa. Mas só que eu não tinha, tipo, não tinha caído de vez, eu fiquei, tipo, bugado, tá ligado? Um tempão, a galera viu. Mas nossa. Enfim, pessoal, se vocês quiserem que a gente continue com esse quadro aqui do modo esconde-esconde no Stambogai, a gente pode fazer em outros mapas também. Então, comenta aí que eu trago mais pessoas pra jogar também. E não esquece de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho e passar lá no canal do Fidelis também. Fechou, galera? É nóis, valeu, tamo junto e falou!